Antes de você continuar assistindo este conteúdo bastante interessante, já peço que você deixe aquele like legal, se inscreva no nosso canal e compartilhe o nosso vídeo. Antes de você continuar assistindo este conteúdo bastante interessante, já peço que você deixe aquele like legal, se inscreva no nosso canal. Fala galerinha, tudo beleza? Tudo certinho? Espero que esteja tudo bem por aí. Sou o Diego mais uma vez aqui trazendo conteúdo bastante interessante. Hoje eu quero mostrar aqui para vocês como eu faço para abastecer a bomba de veneno com água e a dosagem de veneno que eu uso aqui. Eu vou estar usando aí o glifosato Roundup. Então, primeiro de tudo aqui, eu pego um paninho velho, aqui, ó, boto aqui, né, para como se fosse um suporte para o filtro. Esse aqui é o filtro da bomba, já, só que ele tem os buracos aqui muito grandes, então mesmo assim, mesmo com o filtro da bomba, ainda passa muita sujeira. Então, para filtrar um pouco melhor aí as impurezas, os matos e as coisas da água aí, então eu pego e coloco o pano, e além do pano, o filtro da bomba mesmo. Daí eu venho, pego a água aqui, pego a água e boto. Então eu já tinha colocado um pouco de água, já estava enchendo já. Então falei, bom, vou fazer um vídeo aí para compartilhar com a galera aí, ó, as experiências que eu tive com a passagem de veneno e como eu fui aprendendo e me adaptando. Pois é, tem bastante coisa assim que a gente só aprende na lida, né? Só aprende, só adquire a experiência aí na lida, né? Então no começo eu sofri bastante, pois eu usava só o filtro, mesmo assim passava muita sujeira e acabava entupindo muito. Daí, falei, vou catar um paninho velho lá, ó, e daí, como se fosse o segundo filtro, né? O segundo filtro. Aí, ó, então, eu enchi d'água, olha lá, ó, a bombona de 20 litros carregada d'água. Eu enchi d'água, agora eu vou pôr a dosagem de veneno. O veneno, eu até coloco a máscara, pois é bastante perigoso a dosagem. Sempre com bastante cuidado, pois esse aqui é um veneno altamente tóxico e causa câncer, vários problemas respiratórios, então é bom ter bastante cuidado com ele. É um veneno bastante prejudicial à saúde, então eu procuro sempre usar luva, usar uma máscara, bota de borracha, óculos, meu óculos está ali de proteção. Então, para a gente proteger o máximo possível, tentando evitar aí os riscos, né, a saúde. Então, eu coloco ele com bastante cuidado. Aqui a água já está contaminada com o veneno. A água já está contaminada. Então, eu vou fechar a bomba, né? Vou fechar ela aqui, boto o filtro de novo, a tampa de pressão. Fecho ela bem fechado para não ter perigo, né, de derramar e vir derramar na costa da gente. Aí eu venho, pego meu óculos de proteção aqui. Pode ver que eu já estou bem preparado já para passar veneno mesmo. Aí eu pego ela, boto aqui no tambor de 200 kg que está cheio d'água, né? O bom é se tiver um galão, um tambor desse para poder erguer ela em cima, né? Porque erguer ela do chão nas costas é brabo, viu? Então eu aproveito o tamborzão aqui, ó. Já boto ela aqui. Já bota a bombona velha nas costas aí, ó. Já deixa o gatilho bem no jeito aqui. No jeito de aplicar. Bah! Já tá no jeito aí, ó, pra aplicar o veneno. Então, assim, as experiências que eu tive, que eu adquiri ao decorrer do tempo aí, né? Eu peguei, coloquei uma almofada, um pedaço de um cobertor velho e eu costurei ela na alça aqui pra evitar que machuque, porque machuca demais o ombro da gente. Cara, dói demais. Então, pra doer menos o braço, o ombro aqui, eu botei cortei um pedaço de coberta velha lá e costurei aqui pra ficar bom, né? E ficou show de bola, rapaziada. Agora dá pra trabalhar o dia inteiro sossegado. Os primeiros dias que eu não tinha colocado, chegava a ficar roxo o lugar da alça aqui. Chegava a ficar roxo, marcado, cheio de vergão, pois não tinha proteção nenhuma, né? E enchia a bombona, velho, 20 litros nas costas, tá louco, não? Não tem ombro que aguente. Outra coisa que eu queria falar pra vocês aqui,
que já aconteceu comigo e pode vir que aconteça com alguém aí também, né? Esse gatilho aqui, ó, ele sai muito fácil. Olha lá, ó, ele sai muito fácil. Então, sempre antes de começar o serviço aí, já dê uma olhada se, não, se o seu gatilho tá aí, porque ele sai muito fácil. Esse dia eu vim pra passar veneno na área aí. Cheguei, botei as bombas nas costas, carreguei tudo bonitinho. Falei, bah, agora eu vou socar o pau, rapaz. Já fui passar veneno, cadê o gatilho, rapaz? Já tá louco? Falei, não pode, negócio desse. Já fiquei bravo, azarei o dia inteiro de serviço, mas tá louco, rapaz. Eu saí correndo, falei, vá, vou buscar de novo, rapaz. Saí que nem louco atrás do gatilho, rapaz. Aí vá procurar, não achei. Foi numa subidinha, chegando em casa já, daqui lá em casa, acho que dá uns 8 km mais ou menos. De moto, né? Eu tava de moto. Aí quase chegando em casa, numa subidinha assim, o gatilho lá, barbaridade. Falei, não é possível um negócio desse. Catei o gatilho, voltei correndo de novo, então, ó. Uma dica aí, ó, sempre antes de começar o serviço, dê uma olhada se não perdeu o gatilho, pois ele sai muito fácil esse gatilho aqui, ó. Segunda dica que eu tenho aqui, ó, é sobre o filtro. Ele tem uma peneirinha aqui na ponta aqui, eu não vou tirar agora, pois é bastante complicado com a luva aí. Então tem uma peneirinha aqui dentro, no, na ponta do varão aqui, da vara aqui, ó. Tem o filtro. Cara, esse filtro aqui é do satanás, rapaz. Pois dá uma dor de cabeça se tu não limpar ele, que Deus o livre, rapaz. Você tá louco. Primeira vez que eu comprei a bombona velha, eu falei, bah, vou lá passar veneno. Animado que eu vim pra roça, rapaz. Bah, vou lá passar veneno e coisa. É só pegar a bomba e apertar o gatilho e tá, torrar tudo no veneno. Não, mas te atirei, rapaz. E vim com a bombona velha. Enchi a bombona e passei a primeira bombada, passei a segunda bombada. Coisa mais boa do mundo, bombona nova, rapaz. Falei, mas olha só o que é que a turma reclama, rapaz. Pois pouco bom que é passar veneno. Na terceira bombada, quem disse que saía, rapaz do céu? E eu vá bombar. E duro que tava, e duro que tava. A bomba que duro, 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 não ia. Eu falei, mas não pode, rapaz. Tá errado isso daqui, mas que coisa, rapaz. E bombava, e não saía veneno. Eu falei, mas homem, não pode, rapaz. E quando saía só um mijinho assim. Eu falei, mas não pode um negócio desse. Voltei desanimado, desmontei tudo, rapaz do céu. Bah, desmontei tudo, montei de novo e fui pra ali de novo. Aí passou bonito, rapaz. Foi até um Arthur passando bonito, daqui a pouco me entope de novo. Ah, não é possível um negócio desse. Não é possível. Larguei mão, rapaz, larguei mão. Bah, cheguei lá em casa contando pro meu sogro. Ele, é, mas o que aconteceu, rapaz? Que já voltou e coisa. Falei, mas homem, tu não vai acreditar. Emperrou a bomba nova, rapaz, nova que tá e não vai, rapaz, não sai o serviço desse. Aí ele conversa vai, conversa vem, ele me diz, mas você limpou o filtro, a peneirinha? Eu falei, mas, bah, homem, ah, peneirinha, mas que peneirinha, né? Que peneirinha que ele tá falando, né? E vá. Aí que ele explicou pra mim que aqui dentro tem uma peneirinha que tem que ficar limpando e tira e limpa, que daí fica, mas não é possível, rapaz. Outro dia eu vim pro serviço e vou fazer pra me ver. Arranquei a tarde da peneirinha, mas o que tinha de mato e mosquito morto e rapaz do céu, tá louco, não? Mas óbvio que não saía nada mesmo, tinha terrão de terra aqui dentro, mas tá louco, rapaz. E é isso aí, ó. É coisa que a gente vai pegando experiência, né? No dia a dia, na lida, na, é, fazendo o serviço, executando o serviço, pois não tem no manual esse tipo de coisa, né? E tá louco, não? E agora faz bastante tempo que eu tô aplicando veneno aí, tive bastante experiência já. E é isso aí, galera. A ideia é compartilhar com vocês um pouco da experiência que eu obtive aí, né? Pra que talvez de repente venha ajudar alguém aí que esteja pensando em passar veneno e sei lá, de repente começar a passar veneno. Então já tenho umas dicas aí que a gente pega só na experiência, né, rapaziada? E é isso aí a dica de hoje, rapaziada. Ó, já estamos no jeito para passar veneno aqui, tá bom? Um grande abraço para vocês e tchau, tchau!